Canto nono, estrofe 61. Para julgar, difícil coisa fora. Para julgar, difícil coisa fora. No céu vendo e na terra as mesmas cores. Para julgar, difícil coisa fora. No céu vendo e na terra as mesmas cores. Se dava às flores cor a bela aurora. Para julgar, difícil coisa fora, no céu vendo e na terra as mesmas cores, se dava às flores cor a bela aurora, ou se lhe dão a ela as belas flores. Para julgar, difícil coisa fora, no céu vendo e na terra as mesmas cores, se dava às flores cor a bela aurora, ou se lhe dão a ela as belas flores. Pintando estava ali Zéfiro e Flora. Para julgar, difícil coisa fora, no céu vendo e na terra as mesmas cores, se dava às flores cor a bela aurora, ou se lhe dão a ela as belas flores. Pintando estava ali Zéfiro e Flora, as violas da cor dos amadores. Para julgar, difícil coisa fora, no céu vendo e na terra as mesmas cores, se dava às flores cor a bela aurora, ou se lhe dão a ela as belas flores. Pintando estava ali Zéfiro e Flora as violas da cor dos amadores. O lírio roxo, a fresca rosa bela. Para julgar, difícil coisa fora, no céu vendo e na terra as mesmas cores, se dava às flores cor a bela aurora, ou se lhe dão a ela as belas flores. Pintando estava ali Zéfiro e Flora as violas da cor dos amadores. O lírio roxo, a fresca rosa bela, qual reluze nas faces da donzela. Canto nono, estrofe 62. A Cândida Sessem das matutinas. A Cândida Sessem das matutinas lágrimas rociada e a manjarona. Cândida Sessem das matutinas lágrimas rociada e a manjarona. Vence as letras nas flores e as cintinas. Cândida Sessem das matutinas lágrimas rociada e a manjarona. Vence as letras nas flores e as cintinas, tão queridas do filho de Latona. A Cândida Sessem, das matutinas lágrimas rociada e a manjarona. Vence as letras nas flores e as cintinas, tão queridas do filho de Latona. Bem se enxerga nos pomos e boninas. Cândida Sessem, das matutinas lágrimas rociada e a manjarona.
Vence as letras nas flores e as cintinas, tão queridas do filho de Latona. Bem se enxerga nos pomos e boninas que competia Clóris com Pomona. Cândida Cecém, das matutinas lágrimas rociada e a manjarona. Vê-se as letras nas flores e as cintinas, tão queridas do filho de Latona. Bem se enxerga nos pomos e boninas que competia Clóris com Pomona. Pois se as aves no ar cantando voam, Cândida Cecém, das matutinas lágrimas rociada e a manjarona. Vence as letras nas flores e as cintinas, tão queridas do filho de Latona. Bem se enxerga nos pomos e boninas, que competia Clóris com Pomona. Pois se as aves no ar cantando voam, alegres animais o chão povoam. Canto nono. Estrofe 63. Ao longo da água o nível cisne canta. Ao longo da água o nível cisne canta. Responde-lhe do ramo Filomela. Ao longo da água o nível cisne canta. Responde-lhe do ramo Filomela. Da sombra de seus cornos não se espanta. Ao longo da água o nível cisne canta. Responde-lhe do ramo Filomela. Da sombra de seus cornos não se espanta Acteon na água cristalina e bela. Ao longo da água, nível cisne canta. Responde-lhe do ramo Filomela. Da sombra de seus cornos não se espanta Acteon na água cristalina e bela. Aqui a fugaz celebre se levanta. Ao longo da água, o nível cisne canta. Responde-lhe do ramo Filomela. Da sombra de seus cornos não se espanta Acteon na água cristalina e bela. Aqui a fugaz lebre se levanta da espessa mata ou tímida gazela. Ao longo da água, o nível cisne canta. Responde-lhe do ramo Filomela. Da sombra de seus cornos não se espanta Acteon na água cristalina e bela. Aqui a fugaz lebre se levanta da espessa mata ou tímida gazela. Ali no bico traz ao caro ninho. Ao longo da água o nível cisne canta. Responde-lhe do ramo Filomela. Da sombra de seus cornos não se espanta Acteon na água cristalina e bela. Aqui a fugaz lebre se levanta da espessa mata o tímida gazela. Ali no bico traz ao caro ninho o mantimento o leve passarinho.
Canto nono, estrofe 64. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas, onde pela floresta se deixavam. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas, onde pela floresta se deixavam andar as belas deusas como incautas. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas, onde pela floresta se deixavam andar as belas deusas como incautas. Algumas doces cítaras tocavam. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas, onde pela floresta se deixavam andar as belas deusas como incautas. Algumas doces cítaras tocavam, algumas harpas e sonoras flautas. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas, onde pela floresta se deixavam andar as belas deusas como incautas. Algumas doces cítaras tocavam, algumas harpas e sonoras flautas. Outras com os arcos de ouro se fingiam. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas, onde pela floresta se deixavam andar as belas deusas como incautas. Algumas doces cítaras tocavam, algumas harpas e sonoras flautas. Outras com os arcos de ouro se fingiam seguir os animais que não seguiam. Canto nono, estrofe 65. Assim lhe aconselhara a mestra esperta. Assim lhe aconselhara a mestra esperta, que andassem pelos campos espalhadas. Assim lhe aconselhara a mestra esperta, que andassem pelos campos espalhadas, que, vista dos barões a presa incerta, assim lhe aconselhara a mestra esperta, que andassem pelos campos espalhadas, que, vista dos barões a presa incerta, se fizessem primeiro desejadas. Assim lhe aconselhara a mestra esperta, que andassem pelos campos espalhadas, que, vista dos barões a presa incerta, se fizessem primeiro desejadas. Algumas que na forma descoberta. Assim lhe aconselhara a mestra esperta, que andassem pelos campos espalhadas, que, vista dos barões a presa incerta, se fizessem primeiro desejadas.
Algumas que na forma descoberta do belo corpo estavam confiadas, assim lhe aconselhara a mestra esperta, que andassem pelos campos espalhadas, que, vista dos barões a presa incerta, se fizessem primeiro desejadas. Algumas, que na forma descoberta do belo corpo estavam confiadas, posta a artificiosa formosura, assim lhe aconselhara a mestra esperta, que andassem pelos campos espalhadas, que, vista dos barões a presa incerta, se fizessem primeiro desejadas. Algumas, que na forma descoberta do belo corpo estavam confiadas, posta artificiosa formosura, nuas lavar se deixam na água pura. Canto nono, estrofe 66. Mas os fortes mancebos, que na praia Mas os fortes mancebos, que na praia punham os pés de terra cobiçosos, mas os fortes mancebos, que na praia punham os pés de terra cobiçosos, que não há nenhum deles que não saia, mas os fortes mancebos, que na praia punham os pés de terra cobiçosos, que não há nenhum deles que não saia de achar em caça agreste desejosos, mas os fortes mancebos, que na praia punham os pés de terra cobiçosos, que não há nenhum deles que não saia de acharem caça agreste desejosos, não cuidam que, sem laço ou redes, caia, mas os fortes mancebos, que na praia punham os pés de terra cobiçosos, que não há nenhum deles que não saia de acharem caça agreste desejosos, não cuidam que, sem laço ou redes, caia, caça naqueles montes deleitosos. Mas os fortes mancebos, que na praia punham os pés de terra cobiçosos, que não há nenhum deles que não saia de acharem caça agreste desejosos, não cuidam que, sem laço ou redes, caia caça naqueles montes deleitosos, tão suave, doméstica e benigna. Mas os fortes mancebos, que na praia punham os pés de terra cobiçosos, que não há nenhum deles que não saia de acharem caça agreste desejosos, não cuidam que, sem laço ou redes, caia a caça naqueles montes deleitosos, tão suave, doméstica e benigna, qual ferida lhe a tinha já a Ericina. Canto nono.
Estrofe 67. Alguns, que em espingardas e nas bestas, alguns, que em espingardas e nas bestas, para ferir os servos se fiavam, alguns, que em espingardas e nas bestas, para ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas, alguns, que em espingardas e nas bestas, para ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas, determinadamente se lançavam. Alguns, que em espingardas e nas bestas, para ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas, determinadamente se lançavam. Outros, nas sombras que das altas cestas. Alguns, que em espingardas e nas bestas, para ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas, determinadamente se lançavam. Outros, nas sombras que das altas cestas defendem a verdura, passeavam. Alguns, que em espingardas e nas bestas, para ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas, determinadamente se lançavam. Outros, nas sombras que das altas cestas defendem a verdura, passeavam ao longo da água que, suave e queda, alguns, que em espingardas e nas bestas, para ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas, determinadamente se lançavam. Outros, nas sombras que das altas cestas defendem a verdura, passeavam ao longo da água que, suave e queda, por alvas pedras corre a praia Leda. Canto nono, estrofe 68. Começam de enxergar subitamente, começam de enxergar subitamente, por entre verdes ramos, várias cores. Começam de enxergar subitamente, por entre verdes ramos, várias cores. Cores de quem à vista julga e sente. Começam de enxergar subitamente, por entre verdes ramos, várias cores. Cores de quem à vista julga e sente que não eram das rosas ou das flores. Começam de enxergar subitamente, por entre verdes ramos, várias cores. Cores de quem à vista julga e sente que não eram das rosas ou das flores, mas da lã fina e seda diferente. Começam de enxergar subitamente, por entre verdes ramos, várias cores. Cores de quem à vista julga e sente que não eram das rosas ou das flores, mas da lã fina e seda diferente
que mais incita a força dos amores. Começam de enxergar subitamente, por entre verdes ramos, várias cores. Cores de quem à vista julga e sente que não eram das rosas ou das flores, mas da lã fina e seda diferente, que mais incita a força dos amores. De que se vestem as humanas rosas, começam de enxergar subitamente, por entre verdes ramos, várias cores. Cores de quem à vista julga e sente que não eram das rosas ou das flores, mas da lã fina e seda diferente, que mais incita a força dos amores, de que se vestem as humanas rosas, fazendo-se por arte mais formosas. Canto nono, estrofe 69. Dá Veloso espantado um grande grito. Dá Veloso espantado um grande grito. Senhores, caça estranha, disse, é esta. Dá Veloso espantado um grande grito. Senhores, caça estranha, disse, é esta. Se ainda dura o gentil antigo rito, dá Veloso espantado um grande grito. Senhores, caça estranha, disse, é esta. Se ainda dura o gentil antigo rito, a deusas é sagrada esta floresta. Dá Veloso espantado um grande grito. Senhores, caça estranha, disse, é esta. Se ainda dura o gentil antigo rito, a deusas é sagrada esta floresta. Mais descobrimos do que o humano espírito dá Veloso espantado um grande grito. Senhores, caça estranha, disse, é esta. Se ainda dura o gentil antigo rito, a deusas é sagrada esta floresta. Mais descobrimos do que o humano espírito desejou nunca, e bem se manifesta. Dá Veloso espantado um grande grito. Senhores, caça estranha, disse, é esta. Se ainda dura o gentil antigo rito, a deusas é sagrada esta floresta. Mais descobrimos do que o humano espírito desejou nunca, e bem se manifesta que são grandes as coisas e excelentes. Dá Veloso espantado um grande grito. Senhores, caça estranha, disse, é esta. Se ainda dura o gentil antigo rito, a deusas é sagrada esta floresta. Mais descobrimos do que o humano espírito desejou nunca, e bem se manifesta que são grandes as coisas e excelentes que o mundo encobre aos homens imprudentes.
O nono, estrofe 70. Sigamos estas deusas e vejamos. Sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Isto dito, velozes mais que gamos, sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Isto dito, velozes mais que gamos se lançam a correr pelas ribeiras. Sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Isto dito, velozes mais que gamos se lançam a correr pelas ribeiras. Fugindo as ninfas vão por entre os ramos. Sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Isto dito, velozes mais que gamos se lançam a correr pelas ribeiras. Fugindo as ninfas vão por entre os ramos, mas mais industriosas que ligeiras, sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Isto dito, velozes mais que gamos se lançam a correr pelas ribeiras. Fugindo, as ninfas vão por entre os ramos, mas mais industriosas que ligeiras, pouco e pouco sorrindo e gritos dando, sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Isto dito, velozes mais que gamos se lançam a correr pelas ribeiras. Fugindo, as ninfas vão por entre os ramos, mas mais industriosas que ligeiras, pouco e pouco sorrindo e gritos dando, se deixam ir dos galgos alcançando.